paia, cana, paia, cana. Letrama, uma trama, uma trama. Letrama, uma trama, uma trama. Letrama, uma trama, uma trama. Quem tá falando? O César, pede pra esse cara novo que tá aí dar uma chegada aqui na redação pra falar comigo, tá? É, ele deve tá aí pelo corredor. Isso, diz pra ele que eu quero ter uma conversinha com ele, tá bom, César? Muito obrigado. Pronto. Olha, mano, eu entreguei isso pra dona Beatriz ontem à tarde. Deve estar com ela, né, meu querido? Olha, não sei, te vira, bicho. É, eu entreguei pra ela e pronto. Tudo bem? Tudo bom. Olha, eu tenho um trabalho pra você. Você já ouviu falar sobre Furnas do Dionísio? Não, nunca ouvi falar. Pois é. É um lugar a uns 30 quilômetros de Campo Grande, na saída pra Rochedinho, onde vivem uns 250 negros em comunidade. Como assim? Bom, a informação que eu tenho é que eles quase nunca saem de lá. A não ser para vender o que plantam, comprar roupas, coisas assim. Levam a vida isolada, cercada por morros. Não tem luz elétrica. Eles criam alguma coisa lá ou é só lavoura? Criam, sim. Eles criam galinha, porcos, mas é só para subsistência própria. São umas 40 famílias, mais ou menos. Os mais velhos vivem lá já há uns 60, 70 anos, sem nunca terem morado em outro lugar, como a grande maioria dos habitantes. Eles vivem lá se casando entre eles há quase um século já. E eu quero que você vá lá e vê o que consegue, tá bom? Ah, espera um pouco. Na volta, dá uma passada também no São Benedito. Esse bairro aqui na periferia de Campo Grande. Lá também vivem as pessoas negras. Elas vieram de Furnas também? Não, não. Os de Furnas são parentes do Dionísio. Os do São Benedito são parentes da tia Eva, que era escrava, aquela que construiu a igrejinha. Mas olha, o negócio no São Benedito é ver se você come as imagens mais urbanas, entende? E o trabalho todo não pode passar de 2 dias. Senão você vai empatar o equipamento, vai virar um rolo, tá legal?
Eu vou deixar encaminhada a tua saída para amanhã bem cedinho, tá? Você já passa no departamento, deixa separado umas 3 ou 4 fitas, eu acho que é o suficiente, né? Ah, leva o equipamento do César também, que é o que está em melhor estado. Vai precisar também de um gerador, pois lá não tem luz elétrica. E avisa pro teu auxiliar que eu quero falar com ele ainda hoje. Alguma imagem mais especial? Bom, eu acho que isso você pode ver por lá mesmo, tá? O que eu quero é um trabalho bem feito, para eu não ter que pegar e mandar um outro cara ir lá fazer tudo de novo, tá bom? O pessoal da diretoria quer um trabalho bom, tudo bem? Então vai lá, meu filho. Ô, meu, até que vim vai sair da moleza, hein? Trabalhar? Bora. Bora. Seu Chico, jornalismo Furnas do Dionísio. Marca aí a quilometragem pra mim, 4766. Positivo. Ô Adriano, desce esse equipamento aí. See you.